Estamos de volta com o Luiz e Sérgio, o Serginho, que está contando uma história para a gente surpreendente. Você parou aqui na segunda filha que você teve, essas coisas, engravidou? Na Rafaela. Né? Na Rafaela. O que aconteceu depois desse filho? Eu creio assim que Deus trata a gente no meio das dificuldades, né? Ele mostra o poder dele no meio da dificuldade. Como a palavra de Deus, ela diz que há esperança, ainda que a árvore cortada na raiz, ainda que o tronco morra, mas ao cheiro das águas brotará, e como planta nova dará seu renovo, seus frutos, né? E um dia eu cheguei em casa, como eu falei, vi minha esposa chorando muito, chorando assim, desesperada. Como aquele ano, até aquele dia da minha vida, eu nunca vi a minha esposa chorada. E perguntei para ela o que houve, ela fez aquele silêncio e sentou na cama assim do quarto e falou para mim assim: eu estou grávida. Aquilo veio para mim como um baque assim, muito grande, cara, muito grande. Porque eu tinha a consciência de que eu não tinha condições nenhuma de cuidar de uma esposa e de um filho. Aquilo para mim veio como uma dor. E agora? Botar mais uma criança no mundo para sofrer. E eu pensei em muitas coisas. Mas a minha esposa olhou e falou para mim: Sérgio, eu não sei porquê, mas eu creio que Deus tem um plano nisso. Deus tem um plano nessa gravidez e vai ser tremendo. Eu estou chorando, eu estou preocupada, mas eu tenho para mim que Deus está... É um propósito de Deus. Eu saí do quarto, fui para a sala, pensei, abri uma cerveja, tomei uma cachaça também, pensei para mim: minha mulher está maluca. Como é que a mulher vai falar que tem um propósito de Deus? Eu não quero ninguém morrendo de fome, não. Uma vida daquela, eu falei: Deus não quer isso, não, rapaz. Isso é doideira dela. E eu tinha um problema. Eu ouvia vozes do inimigo, muitas vezes, falando para mim que eu não era ninguém, que eu não ia dar em nada, que eu tinha que me matar. Eu tinha que matar alguém, que eu tinha que fazer alguma coisa pela minha vida. E ali, rapaz, eu lembro que eu peguei o carro, atravessei de uma estrada para outra a 120 km por hora. Quando o sinal que eu vinha fechou, eu atravessei e fiz uma roleta russa. Naquele momento vinha um carro e me pegou e me jogou. Eu rodei duas, três cambalhotas, meu carro acabou. Mas quando Deus tinha um plano para a minha vida, Deus, a Bíblia diz que Ele sabia os planos que Ele tinha a meu respeito. Ainda que o diabo tentasse acabar com a minha vida, Deus tinha um plano ali. E eu saí do carro totalmente liso, sem um arranhão. Voltei para casa, minha esposa: cadê o carro? Eu falei: acabei com o carro, acabei com tudo. Não tenho mais vida. Passados os dias, eu tive um problema com um amigo. Um problema muito sério, dependendo de dinheiro, de drogas, essas coisas erradas mesmo, de bebida, envolvia mulher, envolvia tudo. E ele me prometeu me matar. Ele fez uma promessa que me mataria. Seu amigo. Esse meu amigo. A gente criado junto, foi criado de bairro. E eu sabia que ele, do tipo que ele era, ele sabia do tipo que eu era, ficou um caçando o outro, um caçando o outro. Até que um dia faltava 10 dias para minha filha Rafaela nascer. E eu estava em casa, e era aniversário da minha mãe. Dia 17 de abril de 2001, eu estava lá na minha casa. De repente alguém chamou. Minha mãe morava na casa da frente, eu morava na casa dos fundos, tocou na casa da minha mãe e falou: Serginho, está aí? Serginho mora aqui atrás, chama ele para mim. Minha mãe: Sérgio, tem um moço te chamando aqui. E eu olhei pela janela. Olha que eu conhecia esse rapaz, que foi há muito tempo, mas o inimigo cegou os meus olhos e eu não conseguia ver quem era que estava ali. E eu olhei e falei: pois não, vem aqui que eu quero falar contigo. E eu desci. Quando eu desci, ele puxou de uma pistola e falou: vim te matar. A minha casa era mais alta, minha esposa estava na varanda, grávida de 9 meses. O meu filho, o Júnior, que hoje tem 17, naquele dia estava com 8 anos, olhou e falou assim: não faz isso com meu pai, não. Ele falou: vou matar todo mundo aí com uma pistola. Eu e ele. Quando eu olhei para trás, o cara saiu de trás da minha casa, assim, armou uma cilada para mim. Num lugar onde meus filhos sabem disso, era um corredor muito estreito e muito alto, que não passava um carro. E ele puxou a arma para mim e falou: vou te matar agora.
e apontou a arma para minha esposa, para minha mãe que estava perto, e a arma dele passava assim. Naquele momento houve uma dor muito grande no meu coração. Sendo que uns dias atrás minha esposa havia falado para mim assim: Sérgio, na hora da tua dor tu clame ao Senhor. E eu nunca imaginei que eu poderia ter uma dor daquela, uma humilhação daquela. Porque eu me achava o cara. Eu resolvia todos os meus problemas. E naquele momento eu me vi ali, com dois homens ferozes, cada um com uma arma e eu no meio. E eu pedi a Deus assim, que eu queria viver, para ver meus filhos. No momento daquele, meu irmão, eu pulei como uma onça pula em cima de alguém, da sua presa. E eu pulei, peguei a arma daquele cara e fiquei com ela na mão. E o outro que veio por trás não podia me dar um tiro assim de frente, porque ele podia vazar, eu e o amigo dele. E começou a dar tiro do lado. Eu tenho já a marca de facada, aqui pegou um tiro e ele começou a descarregar. E essa arma que estava na minha mão, junto com dele, começou a estourar. Tá, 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 tá. Irmão, quando ele viu que não conseguia me acertar, ele começou a quebrar a minha cabeça, ela é toda quebrada, a base de coronhada, toda marcada, de ponta a ponta, na frente da minha mãe, na frente do meu pai, na minha sogra, a minha família toda vendo aquilo. E eles começaram a bater com arma na minha cabeça. E tudo que era parte, eles batiam e quebravam, o sangue descia. Até o momento que as minhas mãos não tinham mais força para nada, e aquela mão caiu. Caiu. E eu não tive força para falar, para gritar, para andar. E naquele momento, eu lembrei da palavra da minha esposa, que Deus havia colocado na boca da minha esposa e falou: na hora da tua dor, tu clame ao Senhor. E eu, com as mãos e com a voz que estava presa, falei: Senhor, se tu é o Deus da minha esposa, eu quero viver agora. Naquele momento que eu comecei a chamar a Deus para estar ali, porque a Bíblia diz: na minha angústia eu clamei ao Senhor e Ele me ouviu. Deus desceu. Aquela arma que estava apontada sobre a minha cabeça, pronta para me matar, ela caiu como uma barra de ferro quente. E ela rodava e o cara gritava: ai, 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 ai. Nisso veio um homem de trás que eu nunca vi e começou a atirar sobre eles, porque não sabia o que estava acontecendo, dando tiro para tudo que era lado. Meu irmão, caiu no chão, os caras foram embora. Pegou a arma e foi embora. E todo mundo deu como morto. O Serginho morreu. E eles chegaram na favela, ligaram para ele, dizendo: olha, o cara não morreu não, está vivo, está aqui, está vivo. Nisso, meus pais tinham chamado a polícia. E eles voltaram, a polícia chegou lá para ver o que estava acontecendo. E ali ficou uma viatura da polícia, ficou outra, eu caído no chão: leva para o hospital, não leva, o que vai fazer? Nisso, eles não sabiam que tinha chegado a polícia ali. Veio mais uns 10 para tentar me matar, para executar o serviço. Para você ver como é que eu era. Parece até filme, né? O Serginho, infelizmente a história está bastante boa, mas o nosso programa está chegando ao fim. Isso. Você então, queria deixar uma última palavra? Quero. A partir disso, eu vim morar em Juiz de Fora, conheci Jesus, me converti e hoje eu sou o homem que sou. Trabalho nas madrugadas buscando pessoas dependentes de químicas, pessoas que bebem, que usam droga. Vidas foram transformadas através da palavra que eu levei, casamentos restaurados, porque eu sei que tudo é possível ao que crer. E, no final, eu queria fazer um pedido, sim. Eu queria fazer uma oração agradecendo a Deus por estar aqui. E que Deus possa tocar no coração de cada um desses que estão aqui, do que tem para ouvir. Senhor Deus e Pai, em nome de Jesus Cristo, eu quero te agradecer, ó Deus, porque estou aqui trazendo a Tua Palavra, glorificando o Teu Santo Nome, meu Deus. Senhor, que o Senhor possa tocar no coração de cada um desses que aqui estão, no coração desses que estão ouvindo, Pai, que vão passar essa mensagem para outras pessoas, Senhor. Porque eu creio, meu Deus, que tudo é possível que o Senhor crê, e que se eu fui chamado aqui para mostrar esse testemunho que o Senhor fez na minha vida, Pai. Hoje o Senhor tem me abençoado com uma família linda, uma esposa, dois filhos abençoados. Meus filhos estão na Tua presença, são ministros da Tua palavra, Pai. Pai, eu quero também abençoar e restaurar cada uma dessas vidas que hoje acha que não há esperança, Pai. Que o Senhor seja a esperança dessas pessoas. Quebranta esses corações, meu Deus. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Amém. Amém.
Bom, Serginho, eu gostaria de agradecer a sua presença. Muito obrigado, eu também quero bastante agradecer. Bastante bonito que você teve, bastante conturbado também, né? Bastante sofrido. E eu gostaria de agradecer ao Serginho. Até a próxima. Ok. Com o César Entrevista.